estamos aqui hoje para mais um vídeo. E o que é que eu vos trago aqui hoje? O Cupra, o meu carro. Por isso hoje estamos aqui para apresentar o carro, o Cupra TDI. Maltinha, já viram as imagens que passaram aqui no drone? Espetaculares, espetaculares mesmo, nada a dizer. Aqui o Cupra TDI não tem aqui mesmo nada de especial a apontar. Eu vou já dar aqui uma volta à volta do carro e mostrar aqui o que é que tem de especial, o que é que está modificado no carro ou não, aquilo que foi feito. Vamos começar já pela primeira coisa que eu fiz, foi, não sei se foi este clipe ou se foi aqui os vidros, eu acho que foi mesmo a película nos vidros, como podem ver, escuro. Ah, e aqui o tratamento que eu fiz aqui hoje à tarde, mas vai sair um vídeo a falar sobre isso. Tem espelha, estás bonito, John. Estão a ver? Foi mesmo aqui estes vidros assim escuros ao máximo. Aqui uma antena que depois, a primeira vez que eu fui a Portugal ou a segunda, roubaram. Aqui temos esta tira parasol, que é relativamente comprida. Tipo quando vocês veem aqui nas imagens não parece, mas isto é mesmo realmente comprido. É mesmo muito grande, ela vem até baixo do espelho, vocês estão a ver aqui o redondo do espelho e ela vem mesmo até ao limite. Pá, e depois não tenho assim aqui mais nada, vamos aqui já à mala. Aqui na mala, como podem ver, não é uma mala muito grande, mas tem aqui um subwoofer, uma caixa aqui, a habitação da Pioneer, aqui com um amplificador, tudo ligações feitas por mim. De resto aqui na traseira não tem aqui mais nada a apontar. Aqui a mala de origem, aqui com as letras ainda de origem, tudo aqui. Nada mesmo modificado aqui no carro. Aqui, como podem ver, aqui uma jante 18 grandalhona, mesmo aqui com os raios aqui a saírem para fora. Eram as jantes que já vinham no carro quando eu comprei e não me apeteceu trocar de jantes porque gosto mesmo deste design. Pá, e na realidade estão muito fixe. O pneu que tenho é um 215-35-18, por isso também aqui nada de especial a apontar. Como veem aqui na janta aqui da frente, aqui uma jantezona, aqui tenho aqui o lip do Leon Cupra R, não tem aqui mais nada de especial. Mal, está aqui dentro. Volante original Cupra, esta é a versão 1. Já agora, para quem ainda não sabe, esta é o Cupra, a primeira versão que saiu, do ano 2004, a versão BPX. Isto é um PD160 original. Não sei se já tinha os 160 cavalos quando eu o comprei, mas eu vou fazer outro vídeo. Aliás, já está feito, já está editado e já está no YouTube, só que eu tinha-me esquecido de fazer este vídeo e vai sair um vídeo aí já com as preparações que eu já tive neste carro. Passando aqui para o que está alterado. Os bancos são de origem, Cupra original, estão a ver, teto preto, isto é mesmo um Cupra, maltinha, não é cópias, não é kits. Aqui umas luzinhas brancas, made in China, já sabem como é que é, o que é que a casa gasta. Aqui tenho aqui um rádio Bluetooth, isto nem está a funcionar porque não tenho aqui a chave no coisa, não é? Ó, João, estás a falhar, João? Tem aqui um rádiozinho aqui a botação. E como podem ver aqui, Alpine, deixa-me tirar a música, tirar aqui a música, malta, senão levo já aqui strike. Estão a ver aqui um rádiozinho com Bluetooth, tenho aqui o coisinho para falar sem fios, ar-condicionado, tudo a funcionar. E como podem ver aqui
uns tapetezinhos Seat Sport, aqui interiores. Eu tinha aqui um apoio de braço, mas depois tirei também, tinha aqui uma consola central, depois eu a tirei, e está ali o drone, já estão a ver. Aqui depois tenho aqui também este manómetro de pressão de turbo, que também foi colocado quando eu fiz a segunda preparação, estão a ver? E isto pica ali nos dois bares, não é muito, mas... Como podem ver aqui também o quanto a quilómetros é ligeiramente diferente da versão da FR, 236 mil quilómetros, eu comprei-o com 129 mil e já fiz cerca de quase 110 mil quilómetros. Pessoal, depois eu tinha aqui algumas ideias para alterar, como por exemplo esta grelha aqui da frente, tinha a ideia de meter em favos de mel uma parte de baixo, tinha a ideia de tirar esta parte aqui e fazer mesmo uma grelha completa, mas eu gosto do carro assim como está, acho que lhe dá outro charme. É verdade que com aquela preparação, verem ali um intercooler Mega Biga XL, pá, é brutal, mas eu gosto assim do carro original, e a realidade, pá, não é pelo carro ser meu, mas eu acho que o carro está mesmo muito lindo, muito lindo. Esta versão do para-choques, depois de ter saído aqui no Cupra TDI, saíram, eu acho que o do FR também é ligeiramente parecido ou mesmo igual. Pá, isto foi depois uma inspiração para outros carros, outros modelos que saíram a seguir. Mas, pessoal, olhem-me só esta pintura. Parece seda, malta. E eu já tenho aí outro vídeo também para sair sobre o que é que eu fiz aqui nesta pintura. Maltinha, este é o vídeo de hoje. Apresentar-vos aqui o carro do canal. O meu carro, não o carro do canal, é o carro aqui do John Diesel. Uma das razões também pela qual me chamaram John Diesel e eu ter alterado o nome ao canal, porque para quem já me segue desde o início sabe que o nome inicial do canal era J Power Engines. Pá, J Power. Depois eu explico-vos o porquê de ter escolhido este nome, mas depois entretanto alterei para John Diesel, e é o que ficou, e é o que está, e é aquilo que eu gosto. E se vocês gostam, espero também que gostem, deixem aí um mega like, rebentem aí com o like, e maltinha, vemos no próximo vídeo. Digam aí o que é que acharam os comentários destas filmagens, deste carro. Para quem gosta de Ibizas, pá, escrevam aí, e para quem acha que já sabe a potência que este carro tem, escrevam aí também nos comentários, escrevam aí à vontade, escrevam aquilo que vocês quiserem, só não escrevam as neiras, porque vocês escrevem as neiras, depois os comentários não aparecem. Ok, maltinha, espero que tenham gostado, tal como eu gosto deste carro, e o vídeo de hoje é isto, foi isto. Vemo-nos no próximo vídeo, já se calhar a falar sobre o tratamento que eu fiz aqui à pintura do carro. Eu tinha aqui alguns riscos que os meus vizinhos me tinham feito assim aqui na lateral do carro, pá, e não sei se dá para ver aqui. Quase não se nota mesmo, quase nada. Isto foi mesmo aquele risco superficial. É chato porque eu gosto de estimar as coisas, e na realidade depois quando nos estragam assim as coisas eu fico chateado. Acho que vocês também ficam um bocadinho chateados, aborrecidos. Pá, eu realmente consegui resolver o problema eu sozinho, à mão, a esfregar à mão, e é o que está, é o vídeo 2, maltinha, vemo-nos no próximo episódio aqui no canal do John Diesel. Obrigado por assistir até ao fim e até ao próximo vídeo. Fui!